Oi, eu sou o Lucas e bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. No vídeo de hoje vai ser uma review sobre o filme A Esperança Parte 1. Antes de começar, eu só queria avisar que tá rolando uma promoção lá no blog. Tá valendo pares de ingressos, mais os posters do filme. Então corre lá porque já vai acabar a promoção. Ela, se não me engano, acaba segunda-feira, dia 23. Eu só queria avisar que eu não vou dar nenhum spoiler aqui. Então, tipo, você pode ficar despreocupado se você não viu. Eu vou dar mais a minha opinião e vou falar um pouco sobre os detalhes que eu gostei e o que eu não gostei do filme. E é isso, eu não vou dar nenhum spoiler, então pode ficar tranquilo aí. Então agora vamos falar um pouco do filme. Depois da Katniss sobreviver duas arenas, ela ficou meio que com algumas sequelas, assim, ela fica meio que maluca. A primeira cena do filme é a Katniss tendo um surto dela, que ela começa a repetir as coisas que ela sabe, assim, que são verdade. Porque tem muita coisa, assim, na cabeça dela que ela não sabe mais o que é verdade e o que não é. Então os médicos já falaram pra ela: olha, começa a repetir as coisas que você tem certeza absoluta de que aconteceram. Que aí depois você vai se recuperando. Se você ainda tá um pouco perdido na história, no final do Em Chamas, a Enobaria, a Joana e o Pita foram resgatados pela capital. Eu senti falta de algumas coisas assim no filme, e uma delas é que eles não mencionam em momento nenhum a Enobaria. Eles não tiveram nem o trabalho de mencionar que ela ainda continuou viva, então, tipo, pra mim isso foi uma falha muito grande, mas. Enfim, esses detalhes assim eu não ligo muito. A Katniss, o Beach e o Finnick foram resgatados da arena pelos rebeldes, que no caso são os do Distrito 13. E um dos motivos pelo qual a Katniss foi resgatada pelos rebeldes é que o Plutas quer que ela seja o Tordo, que no caso seja a imagem da rebelião. Querendo ou não, foi ela que começou com toda essa revolução. Bom, então ninguém melhor que ela pra, tipo, tomar a frente disso. Só que no começo, a Coin não acredita que ela vai conseguir levar a rebelião pra frente. Porque por causa das sequelas que ela teve, que foram mostradas no começo do filme. Só que aí chega um momento que a Katniss fala que ela só vai ser o Tordo se eles aceitarem as condições dela. E aí eles percebem que é essa Katniss que eles queriam para ser o Tordo, que é uma Katniss que tem atitude, não, tipo, seja maluca. O filme é basicamente isso, deles apresentando o que é o Distrito 13 e resgatando os coitados lá que estão na capital. O filme também tá muito centrado nessa parte do ataque da capital e o contra-ataque dos rebeldes e vice-versa, tipo, um atacando o outro sempre e os motivos pelos quais eles estão fazendo isso. Então, isso é uma parte bem legal, porque não foi focado tanto assim no livro, mas no filme eles já mudaram isso e, tipo, mudou pra melhor até. O filme, todos os fãs estavam especulando que ia acabar de um jeito, eu não vou falar qual era o jeito, porque isso é spoiler. Só que acabou de um jeito diferente, foi um pouco além disso que eles achavam. E eu sinceramente achei que ficou até melhor, porque a cena que acaba, tipo, é sensacional. Se de um lado eles tiraram um pouco da construção dos personagens, eles enriqueceram o filme muito, muito, muito em detalhes. Cara, o filme tem muito detalhe. Toda cena vai ter um detalhe assim muito importante, ou então explicativo para alguma coisa. Seja as rosas que aparecem durante o filme, ou então os tordos que aparecem nos lugares de rebelião. Uma das coisas mais legais que eu achei foi que o Pollux e o Castor, eles conversam por língua de sinais, já que o Pollux, ele é a Vox, então, tipo, ele não fala. Quase todas as cenas que apareceu algum distrito dizia um número. No do Distrito 7 aparecia uma caixa d'água, tava escrito lá Distrito 7, só que em inglês. Na cena da represa aparece escrito Distrito 5. E outra cena que eu também gostei foi que o Gale fala pra Katniss do motivo dela ter beijado ele. Isso foi uma forma de consertar, eu acho, o triângulo amoroso que eles tentaram fazer no segundo filme, que, sinceramente, estragou totalmente a história. Tipo, não ficou legal essa parada de triângulo amoroso que o Francis tentou fazer. Ainda bem que ele consertou, então, tipo, não faça isso na segunda parte, pelo amor de Deus. Teve muito fã que não gostou do filme ser separado em duas partes, porque o primeiro ficou muito parado. Só que mesmo assim, sendo esse muito parado, o filme conseguiu levar mais de 800 mil pessoas pro cinema em 2 dias aqui no Brasil. A gente já tem como saber um pouco de como vai ser o sucesso do próximo filme se espelhando nesse. Se esse aqui for bom, o próximo vai ser melhor ainda. Se esse aqui for muito bom, o próximo vai ser melhor ainda. E quanto mais reconhecimento da saga, mais eles podem fazer outros filmes, como por exemplo o do segundo Massacre Quaternário. E a ansiedade agora já tá, tipo, muito grande, porque todas as cenas que eu quero ver vão estar na parte 2. E, bom, esperar mais um ano não vai ser legal. E uma das atuações que eu mais gostei, tipo, que ficaram melhores, assim, na minha opinião, foi a do Josh Hutcherson, que é o Pita. O Pita não foi um personagem que apareceu em todas as cenas, ele, tipo, aparecia em algumas só, dando entrevista na televisão. E a cada cena que ele aparecia, ele tava mudado por conta dele estar sendo sequestrado. O Josh conseguiu trazer essa sensação de, tipo, estar sequestrado e estar sofrendo lá pro Pita. Então, tipo, isso foi muito bom. Bom, eu não quero entrar muito em detalhe aqui, tipo, do como que ele atuou, porque eu acho que isso é um pouco de spoiler. Mas se você viu o filme, você vai entender o que eu tô falando, que, tipo, foi uma das atuações melhores, assim. Todos os atores estão de parabéns, mas, tipo, eu acho que em destaque
é o Donald, que fez o Snow, a Jennifer, que fez a Katniss, e o Josh, que fez o Peter. Estes foram os três atores, assim, que, tipo, eu mais gostei. Enfim, o vídeo é esse, e eu vou deixar agora algumas cenas que eu gravei lá no cinema antes de entrar na sala, e, tipo, algumas depois. E é isso, se você gostou, dá um like aqui embaixo, se inscreva no canal para mais vídeos tipo esse, me siga nas redes sociais e tchau. Contem mais aí. Esse aqui, né? Por que tem uma faca ali? Pode uma coisa dessa, Lucas? Now I just wanna say hello.